meninas do meu Brasil, começando o nosso dia maravilhoso aqui no Buraco da Gia. Vou mostrar do pezinho, por favor, Jéssica. Desfilando para um lado e para o outro, modelando com toda a sua graciosidade, um look da Marelle sobre a responsabilidade do nosso querido Santos Paulo. Vou logo falando, tá, gente? Shortinho, R$12. E a blusinha em viscose, apenas R$10. Qualquer blusa, R$10 aqui na Marelle. Obrigada, viu, Jéssica? Diz teu Instagram pra galera te seguir. Jéssica.caetano01. Sempre abalando, é a modelo exclusiva aqui da Marelle, gente, pra aumentar e acalmar o nosso coração. Está aqui Jéssica Caetano. Muito obrigada, Jéssica. Eu vou mostrar as novidades aqui pra vocês, viu? Vamos nessa. Marelle cheia de novidade. Vocês já sabem, né, gente? Antes da gente mostrar aqui os modelos novos dessa semana, compartilha esse vídeo para o máximo de pessoas que vocês puderem. Segue Ana Sampaio CE e Peninha na Madrugada 1. Não esquece de seguir a Jéssica também, viu? Jéssica também participa de muita coisa aqui no Bolo Confeccionista. E aí vocês... Pode passar. Mostrar aqui o cartãozinho para vocês. A feira tá lotada e o senhor passou aqui atrás de mim dizendo: quero passar sem atrapalhar. Tá certo, irmão. É isso aí. Você já conhece, olha aí, ó, passando os slides com toda a coleção da Marelle para vocês. É uma loja que trabalha com todo o respeito e qualidade, envia para todo o Brasil, não tem quantidade, viu, gente? Os encargos ficam para vocês, clientes, questões de envio e tudo mais. Ele envia até de 2, 3 peças para todo o Brasil, por correio, por transportadora, tá? Então acompanha todas as novidades. Ô, Paulo Santos Paulo, envia em qualquer quantidade, não é assim? 3 peças já faz envio, tá? Eu vou mostrar modelo por modelo pra vocês e vou logo dizendo o valor. R$10 apenas. R$10, gente. A Marelle, que é sobre a responsabilidade do Santos Paulo, fica aqui no Buraco da Gia, na Rua B, 160. O horário de funcionamento são as feiras do Buraco da Gia, quarta, quinta, sábado e domingo. As feiras do Buraco da Gia, gente, funcionam sempre na madrugada, início da madrugada, 4, 5 horas da manhã e vai até meio-dia, 1 hora da tarde. Quarta, quinta, sábado e domingo. Qualquer peça na Marelle é R$10. E a novidade agora dessa coleção foi o shortinho que eu mostrei para vocês no início da gravação com a Jéssica Caetano, de R$12, tá? Vamos aos modelos? Vamos nessa. Modelos totalmente diferentes da última filmagem. Olha, estilo ciganinha, camisetinha estilo ciganinha com babado duplo, R$10. Tenho mais essa outra opção, totalmente trabalhado no busto, R$10 também, tá, gente? Estampas exclusivas e é tudo na viscose, é uma viscose encorpada e a estampa você só vai encontrar aqui na Marelle. Cropped com elastec, que todo mundo adora, tá super em alta, R$10 também. Qualquer peça que eu mostrar pra vocês é R$10. Ô, Paulo, me ajuda. Vamos mostrando mais outro modelo. E hoje tá animado, viu? Olha aí. Tô me sentindo na rede, viu, Paulo? Pense. Esse aqui é o modelo que a Caetana tava vestida, ó. Em poá, tem cores também, tá, gente? Esse cropped muso também por apenas R$10. Aí eu tenho os mais conservadores, estilo camiseta de shirt. Olha esse. Ciganinha com elastec. Tenho mais cropped aqui do outro lado. Deixa eu tentar passar aqui. Essa estampa é luxo, viu, gente? Total. A Marelle tem mais de 40 modelos. Toda semana tem novidade aqui na Marelle. Olha esse. Tem o boá, tem estampas tropicais. Eu tenho mosaico. Tem estampa de todo jeito, gente. Dá uma olhadinha aqui no filme da Marelle. É uma empresa, gente, que está há muito tempo no mercado, que investe em divulgação, peça com valor acessível, mas com cara de boutique aqui na Marelle. Tá aí o telefone, ó. Rua B, box 158-160, arrasando e matando o nosso coração de alegria, viu? Vamos para mais modelos, depois eu mostro aqui
tem cliente fazendo compra, eu não vou mostrar o senhor, só a mãozinha. Muito bem. O senhor é da onde? Natal. Natal, viu, gente? Aqui é cliente sábio, que não perde a oportunidade. Olha que linda essa blusa. Tem estampado e tem liso também. Camisetinha com detalhe. Deixa eu mostrar mais de longe. Essa daqui super executiva, é social. Belíssima também. Outra opção com elastec, cropped com manga flare. Olha esse modelo como tá lindo, gente. Babadinha cigana mais flare, linda também. Essa daqui é a que eu tava mostrando pra vocês, ó. As peças da Marelli é pra todas as ocasiões, tá, gente? Pro evento mais social, pro evento mais casual, fim de tarde. Você coloca uma saia, um shortinho. Vocês viram como ficou linda a nossa modelo, Jéssica Caetano, no começo da gravação. Um shortinho preto da Marelli, mais uma peça em viscose. Deixa qualquer pessoa realmente luxuosa, viu? Ah, deixa eu mostrar aqui de novo o cartãozinho pra vocês, pra que vocês façam os pedidos. Vou deixar também aí na descrição, tá? Tá aí o endereço, dá o print. Aqui vocês vão fazer negócios de sucesso, viu? Paulo, tu me ajuda? Gente, quer que eu não faça por vocês? Tô em cima na banca, ó, pra mostrar os modelos. Deixa eu focar aqui pra vocês verem. Olha aí. Paulo tá preparando ali o banquinho pra mim. Jesus, faz com que eu não caia. Pronto! Ai, cheguei! Aterrissei! Gente, como eu falei pra vocês, a Marelli, ela tem mais de 40 modelos. Olha o paredão. Mostrei um a um pra vocês. Ela envia pra todo o Brasil. Pode passar. Olá! Ela envia pra todo o Brasil a partir de 3 peças. Por correios, por transportadora. Do jeito que você quiser. É outro diferencial da Marelli. Marelli tá no mercado há muito tempo. Trabalha com essa viscose encorpada. E o estoque é maravilhoso. Tem mais lá embaixo, viu? Então se você ainda não se preparou para as compras do final do ano, aqui é o local. Uma blusa dessa de viscose com acabamento que vocês estão vendo aqui na Marelli, vocês com certeza vão ter lucros de 100 a 200%. Deixa eu fazer aqui uma entrevista pro rapaz de Natal. Amigo, só uma dúvida, não vou lhe mostrar. Por quanto é que o senhor vende essa blusa lá em Natal? Conta aqui pra mim. Vai ficar em off. Vai ficar em off, mas o lucro é o quê? 100%, 200% mais ou menos? Com a tese da costura? Perfeita. Perfeita, gente. Viscose encorpada, com estampas exclusivas, estampas importadas, vocês só vão encontrar aqui na Maré. Toda semana tem novidade. Não vou lhe mostrar não, seu pessoal. Toda semana tem novidade, tá, gente? E vocês vão encontrar de 30 a 40 modelos todos os dias aqui na banca. Como eu falei pra vocês, horário de funcionamento é quarta, quinta, sábado e domingo, certo? Começa sempre na madrugada e vai até 1 hora, mais ou menos, da tarde, tá? Fica aqui no Buraco da Gia, no subsolo, Rua B, loja 160 e 158, certo? Vale a pena vocês conferirem, segue as redes sociais, vou deixar tudo nas descrições. Façam seus pedidos também. Marelli é realmente um fabricante espetacular. Para vocês terem ganhos, é uma peça super versátil. Vocês podem casar com qualquer coisa. Com um terninho, pode casar com a calça jeans, pode casar com a saia midi. Enfim, gente, aqui é o local. Santos Marelli. Paulo Santos é o responsável por essa Marelli, tá? Fica aqui, Rua B, box 158-160, estão vendo ali? Empresa que trabalha com todo o respeito pra vocês, envia pra todo o Brasil. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo maravilhoso. Curte a gente, segue lá também o Santos Paulo, vou deixar tudo pra vocês direitinho. A gente faz isso com tanto amor, sabe, gente? Eu encontro vocês por aqui na feira, eu fico tão feliz que eu posso ajudar vocês de alguma forma que vocês nem imaginam. E aí eu vou pedir a ajuda de vocês. Quando chegarem em Fortaleza e comprarem dos nossos fabricantes, que a gente anuncia aqui, que a gente dá dica pra vocês, digam que assistiram a gente. Olha como é fácil. É só falar que assistiu a gente.
diz que assistiu, que gostaram das dicas, porque a gente realmente mostra fabricantes com uma qualidade impressionante. Comenta, segue, se inscreve, liga o sininho de alerta também para que vocês possam ter todos esses vídeos em primeira mão, tá? É muito bom estar aqui participando desse momento com vocês. Um super beijo, Ana Sampaio. Segue a Ana Sampaio também, por favor, vai lá. Por favor. Um super cheiro para vocês, gente. Adoro meus seguidores. Vocês me energizam todos os dias. E eu gosto de abraçar vocês, que eu deixei aqui, viu? Um beijo para vocês. Um abraço, um queijo. Vem para Amarelli. Tchau.